Pequenas Viagens apresenta o Rolê na Estrada, saindo da cidade de São Sebastião da Grama. Esse vídeo pertence à série As Estradas Brasileiras, com o objetivo de mostrar as belezas do trajeto, como veremos logo aqui à frente. Olhem que paisagem sensacional, a grama verdinha e o gado. Sai da cidade paulista de São Sebastião da Grama e seguimos sentido a cidade de Vargem Grande do Sul. Agora, aumente a tela do seu celular e aproveite o rolê e curta as paisagens de um belo passeio. Para mim, pilotar é viver. E viver intensamente. Olhem a recompensa da paisagem à frente. Gosto de pilotar assim, de boa, devagar, tranquilo e aproveitando as paisagens. Lá na frente, já dá para ver as construções da cidade paulista, de Vargem Grande do Sul. Obrigado por permanecer comigo nessa viagem. Se inscreva e até a próxima viagem.
Obrigado por permanecer comigo nessa viagem. Se inscreva e até a próxima viagem.